uma coisa foi descoberta em março do ano passado. Isso é um avanço tecnológico muito grande. E você prever e descobrir coisas desse tipo assim. Tem pessoas ainda que imaginam que isso aqui é ficção, brincadeira. Então, se você olhar o mundo hoje como um todo, você vai ver que, eu costumo dizer, 90% daquilo que se fala em televisão, daquilo que se divulga, daquilo que a imprensa relata, daquilo que as pessoas relatam normalmente, 90% não tem nada a ver com o disco voador. São pessoas com um pouco grau de conhecimento, confundem um puta monte de coisa. Semana passada, eu estou aqui em casa, o telefone tocou. O cara, um casal aí no Ceasa, estava ali vendo um disco voador. Já estávamos lá uns 20 minutos, 15 minutos, 20 minutos vendo o tal do disco. O disco se mexia, ia para um lado, ia para o outro. E ela me ligou dizendo que conhecia a psicóloga do Rio, da Gilda Moura. E através da Gilda Moura eu tinha o meu telefone. E ela comentou. Ela ligou para mim e comentou que estava vendo lá, que estava perto de lá. Eu pedi para ela o posicionamento e tudo mais. Ela deu o posicionamento. Aí eu também conversei com ele. Peguei o binóculo e vim fora da mulher lá. Eu falei, eles estavam aqui no planeta Vênus. Eu não estou vendo. E eu, por brincadeira, por gozação, de meia hora, ligado de volta para ela. Perguntando se já tinha descido um pouquinho mais. Das 8 horas da noite até as 10 da noite, então às 10 não digo, né? Isso foi um pouco antes. O Vênus, 5 horas da tarde, você já consegue ver o planeta-vênus aí. Nessa época agora. Era umas 6:30. Até umas 8:30, eu liguei a dar umas 3 vezes. E no fim ficava convencido que era realmente planeta Vênus. Mas pessoas confundem. É aquele negócio, tem um céu escuro, um pontinho no céu. Você fica olhando, depois de 5 minutos você começa a ver tudo lá. Movimento, ver se aproximar, ir longe. Se passa uma nuvenzinha na frente, então você tem uma sensação toda ali. Movimento com ampliação. Né? Então o pessoal confunde. Então 90% daquilo que se divulga na psicologia ou é fraude ou é erro de interpretação. E não dá para distinguir nada em termos do que está gerando esse anel, assim, sei lá, não, esse rabo. E eu estive pesquisando com militares. Existem alguns tipos de aviões militares que vão em uma altitude muito grande, onde que ele gera essa esteira de condensação. Mas essa esteira, ela não é grudada com o objeto que acompanha junto. Ela vai ficando o rastro. Não é igual aqueles aviões que soltam fumaças. É diferente. E lá em cima, o avião atrito com ele em si, ele pega um ar muito frio e ele, com as turbinas em si que geram um calor violento, ele forma esse tipo de esteira. Nas fotos que eu pude analisar que aparecesse esse tipo de ocorrência, você consegue, na ampliação de microscópio, consegue ver um pontinho preto, que é o corpo do avião, e aquela esteira na traseira. Em algumas fotos e filmes, no caso esse do seu, no caso lá do Rapaz do Rio, daquele filme que foi feito também, você não tem esse ponto preto. E você vê que o objeto, quando em movimento, aquilo está grudado, ele acompanha junto. Então, eu não posso te afirmar com certeza absoluta que seja um OVNI, seja um disco voador, esse tipo de registro fotográfico. Mas eu diria que tem a probabilidade de ser muito grande, pelo menos 96, 97%. Então, dentro das minhas
oportunidades futuras, de ter mais dados em mãos, de poder pesquisar isso mais a fundo dentro das oportunidades que estão surgindo, eu vou ter uma certeza maior. Mas eu acho que a probabilidade de ser esse é um órgão muito grande. E eu fui, quando almoço, peguei, saí com a mulher, fui comer um lanche. E uma hora eu peguei, parei o carro assim no farol. Aí eu olhei para cima assim, lá em cima, meio assim. Exatamente isso que você fotografou, que o Marcelo fotografou. Olha, devia estar coisa assim de uns 20 km de altura, estava bem alto. Se for avião, um avião especial. A altura, eu percebi que tinha alguns traços de nuvem, eu diria que estava bem por cima, bem por cima. Eu não estava com binóculo, não estava com máquina, não estava com nada, né? Mas acompanhei ele um tempão. E não dava para perceber nada atrás dele. E você vê aquele negócio todinho ali, todinho. Não é que a forma da esteira vai ficando. Eu achei aquilo também super curioso. Eu fiz não só ufologia, como coisa da parapsicologia também. Então esse é o trabalho ideal para mim. Assim, produzir filmes e fotos, né, documentários, eu fiz a produção praticamente com todos os detalhes que idealizei, que fiz, que narrei, botei música, fiz tudo aquilo com um vídeo amador. Foi um quebra-galho. Mas eu hoje eu tenho até vergonha de entender isso daí. Né? Mas eu viajei uns 4 fins de semana com o Thiago para tirar segunda. Filmei com a participação da mãe dele, do irmão, dos vizinhos, testemunhos da época de 69. Simulamos tudo, ele dormindo, a mãe dele acorda ele, ele levanta, ele vai para a rua, dá uma olhada, volta a correr para casa, pega o binóculo, olha, sai correndo, vai para o local, tudo simulado. E eu ainda preciso gerar os efeitos especiais. Eu estou com 70% da fita editada. Está um documentário razoável. Né? E é o que eu pretendo fazer com os outros também. Eu já filmei das pessoas que estiveram dentro de estudadores, assim, que são pessoas que ficaram, que a história delas na história da ufologia mundial. Eu tenho pelo menos umas 13 ou 14 filmadas. Eu filmei a Bianca, filmei o Antônio Carlos Ferreira, o Antônio Alves Ferreira, o Anderson Prater, o Thiago Machado, que não esteve da Dharma, mas esteve frente a mim, com certeza. O Elias Seixas, a Sueli lá do Rio de Janeiro, a Bete, junto com a Débora, MC em vídeo, né? Não é mais, tem quase filmado. Então, por isso aí, eu pretendo fazer documentários. Mas jogando com efeitos, ele vai narrando assim, você joga com os efeitos de cenas. Mas o problema é tempo para tudo isso. Esse prédio aí que eu comprei, esse apartamento, o prédio está em fase final, eu estou cuidando desse prédio hoje em dia. E eu fiquei 4 meses para aprovar o bombeiro, para aprovar agora. Agora eu estou com a documentação para mim. Então isso está me ocupando um tempo já muito grande. Na hora que eu terminar o prédio em si, eu vou ter um tempo maior. Agora que eu me separei, terminando o prédio em si, eu vou ter um tempo bem maior. Eu vou ativar isso daí. Foi uma coisa que eu descoberto. Eu acho que os discos voadores sempre estiveram aqui. Isso qualquer tempo da existência da humanidade na Terra. O pessoal fala muito que a partir de 47 aumentou o avistamento, não sei o que, tal, tal. Eu coloco mais isso como um avanço da ciência em termos de comunicação. Olha que houve, assim, de certa forma, se começou a falar sobre o assunto, começou a se divulgar mais, começaram a aparecer pesquisadores civis na área que antes não tinha. E a coisa começou a se tornar mais pública, começou a ser divulgada,
E a própria tecnologia permitiu uma divulgação mais tranquila disso. Assim, hoje está acontecendo a Copa do Mundo lá, mas você está vendo ao vivo aqui, com uma tranquilidade. Então, não é que aumentou o número de avistamentos, aumentou a quantidade de divulgação. Mas eu acho que em todas as épocas os discos sempre apareceram com a mesma frequência que aparece hoje. Não é hoje aparece mais, ele aparece com a mesma frequência. Essa é a minha opinião, que hoje a gente tem uma liberdade de expressão de poder divulgar isso mais tranquilamente. Dos mundos paralelos, uma das teorias da procedência dos discos vinha de mundos paralelos. Se houver sentido essa teoria, se realmente dentro dos espaços que existem nos átomos sejam ocupados por outras dimensões, onde eles teriam controle e passar para a nossa dimensão e vice-versa, a partir de 1947, quando o homem começou a explodir núcleos atômicos, de acordo com essa teoria, nós passamos a interferir no mundo deles. E, consequentemente, eles estiveram presentes, vamos assim, em todos esses eventos de experiências atômicas. Agora, isso é uma hipótese. É pós-trabalho, isso não é um fato comprovado. Agora, eu não acredito que tenha aumentado a frequência com esse tipo de aparecimento. O que houve um aumento de aparecimento nesses locais de experiências atômicas. Na década de 43, 44, 45, 46, 47, 48, na região do sul dos Estados Unidos, fizeram N experiências com mini bombas atômicas. E até então a gente sabia as consequências disso. Muita gente morreu em função dessas brincadeiras, inclusive não só o John Wayne, como toda a equipe que filmou, que estava filmando lá do lado, uma explosão, uma experiência que fizeram, todos eles morreram 20, 25 anos depois com câncer. Inclusive o próprio João. Naquela época, naquela região de Linz, Alamogordo, território do estado do Novo México, no sul dos Estados Unidos, toda aquela região lá houve uma incidência muito grande. E no meio disso, de repente, caiu o disco de rosa, que é o caso de 2 de julho de 1947. Então, naquela região houve um avistamento muito maior. Naquela região, em função das próprias experiências atômicas. Eles, talvez, assim, curiosos, vieram ver se algo estava acontecendo. Ou talvez até examinar as barbaridades que estavam se fazendo. Agora, eu vinculo isso, como alguns ufólogos vinculam, dentro da teoria dos mundos paralelos, em outras dimensões, que nesse instante, quando começou a explodir as bombas atômicas, passaram a interferir no mundo deles. Talvez começaram a vir para cá com maior intensidade. Mas não a nível de planeta, mas a nível de pontos localizados onde eram feitas as experiências. O tempo vai dizer, né? Vamos ver se nos próximos meses aí vai surgir uma quantidade maior de. Você está gravando, tá? É abaixo lá que está gravando. Está abaixo. E então veja bem, o que nós, o evento todinho foi divulgado essas vezes, que nós não tínhamos condição com um simples telescópio de observar nada. O que nós vamos observar, os astrônomos vão observar, eu estou observando nesse instante, são as consequências do impacto. Porque o impacto vai ocorrer do lado do lado oposto da Terra, o impacto com Júpiter. Na hora que ele girar, ele vai girando, depois que ele girar, que os cientistas vão ver o estrago que esses vários impactos vão ocorrer durante alguns dias, agora 5 dias me parece. E vão analisar as consequências posteriores a isso. O tamanho do cometa, em função do tamanho do própria dimensão do planeta em relação ao cometa, para o planeta em si, ele é pequeno. Para nós,
que a Terra é muitíssimo menor, mas só aquela mancha lá, tem umas três terras que ali dentro. Para nós, algo desse tipo aqui na Terra seria uma catástrofe violenta. Para Júpiter não vai ser tão catastrófico assim. Mas isso pode gerar algum tipo de dados científicos importantíssimos para os cientistas. Por isso, todos os cientistas, para eles, é ganhar na loteria esportiva sozinho, né? Um evento, assistir um evento desse tipo. Então, nós vamos ter que aguardar agora, nos próximos dias, os resultados disso. O Hubble talvez seja o, entre aspas, o melhor observador de todo esse espetáculo, vamos dizer assim. Se vai surgir disco voador na região lá examinando, por telescópio é impossível detectar. O disco voador seria muitíssimo pequenininho, vamos dizer assim, seria imperceptível para as lentes dos telescópios. Mesmo que fosse perceptível, não acredito que a ciência fosse divulgar alguma coisa, de jeito nenhum. Então eu acho que se houver algum reflexo disso, na minha opinião, algum reflexo disso, de discos voadores irem assistir esse impacto e consequentemente dar uma passagem aqui pela Terra, a gente vai sentir isso nos próximos meses, assim, se o número de observações aumentar ou não. Por isso, até estavam fazendo correlações a nível astrológico, não a nível astronômico. E o pessoal, para mim, na astrologia também chuta muito. Então, estão falando que Júpiter, sendo o maior planeta do sistema solar, influencia muito mais as pessoas a nível de nascimento, a nível de vida também. E estavam tentando correlação, que o Brasil vai estar jogando no final da Copa num período de bombardeio, né, de fragmentos do cometa em cima de Júpiter. Se isso era negativo, era positivo, então os assuntos estavam aí em vários canais que tu vê o pessoal dando as suas opiniões a respeito. Para mim é chute. É algo que praticamente é algo novo. Cientificamente, acredito que isso vai trazer algumas descobertas importantes para nós, para a humanidade. Mas a nível astrológico, o pessoal está chutando. Não, isso vai gerar uma energia positiva, vai melhorar a vida na Terra, ou vai gerar uma energia negativa e piorar a vida na Terra, coisa desse tipo. Primeiro aspecto que tem que levar em conta, o cometa é muito pequeno face ao tamanho de Júpiter. A distância que está Júpiter da Terra é muito longa. Ou seja, a gente não vai sentir absolutamente nada. É totalmente desprezível do ponto de vista científico. Então, fique tranquilo, não vai acontecer nada. Se não tivesse sido descoberto isso, provavelmente, a gente só saberia depois que aconteceu algo desse tipo, que o pessoal, ao invés de verificar, aumentou o número de buracos na superfície do planeta. Em outras palavras, o evento é a mesma coisa em relação ao cometa de Halley de 86. Houve uma divulgação violenta na época, se falava tanto do Halley, eu imaginei que eu ia viver uma coisa fantástica, se falava que a dimensão da cauda dele seria equivalente a 10 luas, em termos de esse negócio de Deus. Foi algo tão decepcionante, se ninguém tivesse falado nada que o raio estava passando aí por cima, 85 milhões de quilômetros de distância, ninguém ia saber, porque foi uma coisa insignificante. Na época eu consegui fazer algumas fotos do raio, uma manchida, botãozinho no céu, eu consegui fotografar. Mas esse evento para nós vai ser, não vai ser perceptível em nenhum aspecto. Só vai ver os dados, principalmente o ramo vai captar. O que pode acontecer é a gente ver os cientistas filmarem a coluna, o cogumelo que eventualmente vai levantar. Porque ele está atrás, mas ele vai pegar um impacto meio lateral, então ele vai levantar. Se for muito alto,
você vai conseguir do lado de cá observar a parte do cogumelo, a ponta do cogumelo que vai levantar. E você vai saber, talvez já nos próximos noticiários aí, nos próximos dias. E tem a nave também, uma das naves da própria NASA, que está lá perto. Só que ela vai demorar para enviar as fotos, ela está correndo. Ela tem um sistema, um mecanismo dentro do processamento para mandar. Nós temos atividades solares violentas, em média, de 9 a 13 anos. Cada vez que ocorre essa onda violenta, essa agitação da superfície do Sol, que dá as explosões solares violentas, é lógico que isso gera, principalmente no Polo Norte e no Polo Sul, gera as auroras boreais com intensidade violenta. Aqui no Trópico não faz muita diferença em termos de visual de aurora, porque não temos esse tipo de aurora. Você observa só nos trópicos. Mas, planeta, como você mencionou isso na palestra, né? É até curioso. Pode ser que eles, discos voadores, vamos dizer assim, os pilotos discos voadores, os astronautas, também para eles é curioso isso, as explosões solares. Eles nem pesquisaram para isso. Porque tem constantemente essas explosões solares, é uma onda ufológica. É curioso isso, por quê? Porque pode uma onda ufológica, pode induções, canais do solo, interferências eletromagnéticas, com polarização, nesse período que ocorrem as explosões solares. A princípio eles vêm também pesquisar isso, assistir isso de perto. Esse fenômeno de Júpiter é interessante para eles, vão vir observar. Qualquer coisa que eu falar aqui vai ser meio chute. Agora, se nos próximos dias começar a pintar um número maior de observações, a gente vai poder correlacionar uma coisa com outra. A vizinha aqui do lado, ela tem uma professora que escreveu também um livrinho chamado O Planeta Azul, O Planeta Cristal, uma coisa assim. Também o... Tá bom, me sai daquela sala aí, tá bom. Também tem aquele outro, também, tá, o nome do autor, Como Escapei do Triângulo das Bermudas. Esse livrinho, por exemplo, que você está mencionando aí, eu às vezes eu começo a avaliar, é a mesma coisa também aquela fita do Astor chegando em 20 minutos, que na verdade quem recebeu aquela mensagem foi o Cadu, Alexandre Cadu, que já morreu, e radiou isso na Bandeirantes, né? Então eu fico imaginando, muitas vezes, até que ponto assim, é fantasia ou é realidade. A minha conclusão, que a maioria dos casos desses livros que eu li assim, para mim é fantasia. Para mim é o eu interior da pessoa narrando, muitas vezes feito psicografia também, narrando a vontade de como ela, a pessoa, o eu interior dela, gostaria que o mundo fosse. Então essa professora, a Madeleine do lado, então ela fala que os cristais tinham vida, que eles falavam, que a cachorra cantava, que não tinha doença, que não tinha reinado, que era uma coisa única, todo mundo crescia, tinha educação, ninguém passava fome, não tinha, em outras palavras, não tinha dívida externa, não tinha poluição, não tinha inflação, coisa desse tipo. Né? Então, para mim, na grande maioria dessas histórias que eu tenho lido, desses livros, eu acho que aquilo é uma extravasão da pessoa, né? A pessoa bota isso para fora, muitas vezes mentalmente ou por psicografia, e é o desejo no íntimo dela, como ela gostaria que o mundo fosse. São pessoas normalmente que estão sofrendo, são pessoas que estão passando as dificuldades que todos nós passamos, numa condição mais acentuada, são pessoas que estão passando necessidades fisicamente, vamos dizer assim, em termos de sobreviver, e acabam de repente escrevendo
e acabaram dessa escrita formando um livro, um pequeno livro, narrando algo como que ela gostaria que o mundo fosse. Na grande maioria das vezes, a minha conclusão é que aquilo é uma fantasia do desejo do interior de uma pessoa que narra aquilo como ela gostaria de ver o mundo. O Tiago é um rapaz muito simples, sem estudo. Ele trabalhou muitos anos na TV Cultura, da Amadores, como motorista. Depois começou a trabalhar como caminhoneiro. Ele formou uma dupla caipira, gravou um disco. Depois o amigo dele morreu. E ficou sozinho de novo e hoje está ainda querendo encontrar outra pessoa para continuar com a aventura dele de gravação. Né? Ele chegou a gravar um playback, gravou um disco, gravou um playback e de vez em quando ele faz shows. E há uns 3 anos atrás a TV Cultura fez uma festa junina, essa foi em junho, e fez um show grande lá, nessa festa junina, com várias barraquinhas, cada um vendendo pipoca, cantando, pinhão, essas coisas típicas de junina, com festa, com balões. E ele comandou. Ele foi o apresentador da festa, comandou a festa, assim. Então eu fui lá, inclusive filmei. Fui lá e filmei porque achei interessante isso. E nesse documentário, eu aqui nessa sala, sentado aqui no sofá, eu fiz o Thiago Machado dublar ele cantando, a dupla, né? Que vai ser o encerramento da fita, vai ser esse lado, entre aspas, artístico do Thiago, porque é algo que ninguém conhece. E na época que o Thiago foi lá aqui agora, eu tinha negociado com a SBT três filmes de óbvio, ao longo de 91. Isso foi em 91 que você viu, não foi? Foi em 91 que eu lembro que ele esteve lá. Não sei se ele esteve depois disso, foi, novamente. Então o pessoal veio aqui, o SBT, eles queriam novidades. Eles queriam um monte de material, né? Porque eles fossem outro profissional, que eles conhecessem para a televisão. Não, queria algo novo, que não foi pro ar ainda. Papai, por coincidência, estava com vários filmes. Acabou tudo os cogumelos, só tem isso. Pode comer tudo, cara. Tem que estar na geladeira seu, você pode comer. Tá com fome, tem mais aninho lá, você come. Tem bolacha. Tem torradinha, tem queijo. Come lá, se você quiser. Pode comer. Vai deixar. Não tem mais alaminho lá? Você só não pode comer lá, tomar cerveja que tem lá. Fala isso, o resto é seu. Tem refrigerante. Não posso tomar o quê? Cerveja, tá? Cerveja, tá? Então, eu negociei esses 3 filmes com... Eu acho que foi $50 cada filme, né? Eu estava pesquisando naquela época esses filmes, era novidade, não tinha porra ainda. E uma das pessoas que filmou, ele ficou marada comigo, né? Porque a chamada SBT é... Homem filma disco voador e prova que não é louco. Ele ficou marado, rapaz, você vai voltar comigo, que soltado aqui agora. Falaram que não chorou, né? Ele e o amigo usaram. Essa é uma das coisas do playback. É o playback da vida inteira. Bom, eu filmei sem luz nela de noite, só com a luz do local. O dia que eu estou filmando, daqui a pouco vou mostrar mais 2 músicas nossas para vocês. Vai estar aqui conversando os dois, porque eu...
eu aqui só atrapalho os dois, porque eles têm muito a conversarem. O que? Não sei. É surpresa também, quero ver. Então vamos lá, vocês estão animados, é? Opa, sim. Ué? Como é que foi? Bom, eu tenho na gravação, no caso na íntegra dele em si, ele narra todos os detalhes. Ele foi acordado pela mãe que tinha algo, que na rua que ele mora lá, não fiz, na filmagem que eu fiz, dá para ter uma noção boa lá, do local. Ele mora aqui na parte alta, mais ou menos 1 quilômetro de distância, tem o CESIP, que é da USP aqui de São Paulo, que é um centro de zootecnia, sei lá. Eles fazem experiências com animais, um monte de coisa. Então aqui a rua desce, lá embaixo tem um riozinho, depois começa a subir o barranco dentro desse terreno do CESIP. E eles viram lá no alto do morro um troço pousado, brilhante. E a vizinhança que tinha visto ali estava comentando que aqui, não sei o quê, desceu lá, pousou, não sei o quê. É disco voador, não é? É helicóptero, é paraquedas, sabe aquele. E a mãe Thiago acabou a vizinhança chamando ela, não sei como é que ela apareceu lá, ficou sabendo, ela correu e chamou o Thiago. O Thiago vestiu a calça rapidinho, ela falou, disco voador, isso não existe, não sei o quê. Tá? Ele saiu lá na rua e olhou lá pro morro. E achou curioso o troço lá no morro. O que ele fez? Ele correu em casa, pegou o binóculo, voltou lá, olhou e viu que o negócio era interessante. O que ele fez? Ele se mandou para lá. Quando ele chegou para entrar no mato, ele ficou com um pouco de medo. Ele subiu a rua, foi na porta do Cizinho e chamou um amigo dele, que ele conhecia, era aquele porteiro. Ele falou, não sei, você está falando de escovador, o troço está pousado em cima no meio do terreno aí, no meio do matão, né? E vamos lá, né? O cara falou, vamos lá, não tem problema, passou a mão no braço de pau e foram na direção do objeto. Só que eles não tinham visão do objeto, porque as árvores cobriam, a mata alta. Então eles caminharam um pouco no meio do mato, aí falou, bom, e agora? Por que nós vamos? Então o Thiago falou, olha, você vai para esse caminho aqui, eu vou por aqui, a gente se encontra lá em cima. Eles conheciam bem a região lá, né? O Thiago vivia caçando passarinho lá naquele terreno. Tá? Então ele saiu para um canto, foi subindo, até que de repente ele deu de cara com o objeto. E um ser saiu de cima do objeto, flutuando, e pousou no chão. E ele chegou a coisa aquele 4, 5 metros de distância. E ele estava meio nervoso, ele perguntou, de onde vocês vêm? Norte, sul, leste, oeste? Diz que o cara fez assim, um sinal desse tipo, porque ele não entendeu nada. Ele perguntou de novo. Né? Aí ele veio um segundo ser e pousou também no chão, né, flutuando. Ele ainda tá, logicamente agitado, com medo, mas ele imaginou, baixinho, né? Eu encaro, né? Ele imaginou, né? Pequeno. Aí, de repente, ele puxou o cigarro do bolso. Ele pegou, botou o cigarro na boca, acendeu o cigarro, deu uma baforada. E ele percebeu que o ser parece que sorriu. Ele nem falou, você quer, né? E jogou. Quando ele jogou, o ser deu 2 passos para trás, né? Aí chegou perto do cigarro, botou a mão assim, né? O cigarro flutuou, grudou. Ele não sabe como é que fez. Ele disse que o ser encostou aqui na perna e sumiu. Ele não percebeu de enfiar no bolso algo desse tipo. Bom, mas nesse inteirinho, a mãe do Thiago ficou apavorado que ele correu para lá, sozinho, né? Então, agitou a vizinhança para ir lá, para ver o que o Thiago tinha que fazer, né? E pegaram panela, bacia, e era fazendo um barulhão, né? Aquela multidão,
plá, batendo panela, fazendo barulho. E chegaram na porta lá do mato e começaram a entrar no mato também. Aí os seres, quando percebeu que aquela multidão vinha vindo, os seres voltaram, flutuaram e entraram na nave. E o Thiago ficou naquela expectativa, né? De me dar, mentalmente pensando, me dar uma recordação, alguma coisa. Nisso saiu um ser na cúpula, um aparelhinho que parecia um maçarico, segundo o Thiago relata. Ele imaginou que seria jogar isso pra ele, né? Ele ficou esperando, né? Aí os caras dispararam um tiro de luz vermelha que atingiu a coxa direita dele. No mesmo instante ele caiu. Ele perdeu, não chegou a perder o sentido, mas ele caiu, assim, desmontou. E os seres levantaram o voo e foi parar numa outra fazenda lá perto. Na hora que acharam o Thiago, ele começou, tá doendo, não sei o quê, então a vizinha falou, foi picado por cobra, né? Imaginou. Pegou a calça dele, rasgou, né? Levou lá para a porta do Sisi, e ele se queixando, tá doendo muito, não sei o quê, ficou com uma mancha vermelha que atingiu. Imaginando se tivesse sido uma cobra, levaram ele para Santa Casa de Misericórdia. Chegou lá o médico que atendeu, olhou, examinou tudo e já o ponto isso daí, que o disco voador disparou algo desse tipo, o pessoal lá deu risada, né? Eu sei que acabou nem dando medicamento para ele, mandou ele para casa para ficar em observação. Nesse inteirinho, a base aérea de academia de Força Aérea de Criação Lunda já tinha, eu não sei se eles detectaram isso no radar, ou se alguém ligou para lá informando o que aconteceu, eu sei que logo em seguida estavam lá. Eles fecharam o local, foram para Santa Casa atrás do Thiago, o Thiago já estava em casa, eles foram para a casa do Thiago, aí chegaram lá, pegaram o Thiago, levaram de volta para Santa Casa. Aí eu não sei o que fizeram na Santa Casa, deram medicamento contra a dor, coisa desse tipo. E posteriormente levaram ele para a base aérea da academia, botaram no avião e levaram para o Rio de Janeiro. E ele ficou 25 dias com a aeronáutica, lá no Rio. E fizeram, inclusive, um tratamento de acupuntura na perna dele. Porque esses 25 dias aí, praticamente, ele ficou meio paralítico. Mas ele andava mancando. E foi tirado moldes, a aeronáutica tirou moldes do local. Foi fotografado na época tudo, né? E a aeronáutica manteve aquele lugar lá fechado pelo menos por 30 dias, para depois liberar. E foi bem divulgado na época tudo isso. Né? Basicamente é isso a ocorrência do dia. Ao livre, participando do programa, e eles botam imagem na cidade, né? Mas de repente, surpresa, o Thiago me aparece lá. Está passando lá, que ele trabalha no centro. Dei muito pro centro aí. E duas vezes eu fui. Aconteceu isso na Bandeirantes. Uma vez no canal, e no outro não lembro que programa foi. Não, esse próprio colega, José Eduardo Coutinho Maia, ele, para surpresa nossa, em 1989, 87, 88, eu comecei a filmar os abduzidos. Eu tenho essas várias filmagens aí. E eu comecei com o Antônio Vilas Boas para pegar o depoimento dele. E acabei descobrindo ele em Formosa. Formosa é uma cidade que fica a 100 quilômetros de Brasília, em Goiás. Consegui descobrir o telefone dele. Eu liguei para o Antônio, conversei com ele por telefone e eu estava marcando
uma viagem para lá, para preparar o documento em vídeo. Quando eu estava praticamente pronto para ir, eu telefonei para conversar com ele, né, para dizer que ia tal dia. Simplesmente nesse telefone não consegui mais falar com ele. Tinha vindo o telefone e ninguém sabia onde ele tinha se mudado da cidade. Aí eu falei, ferrou, né? Passaram-se uns 2 anos, sem saber perguntar para os colegas constantemente, para o senhor Otis, para o tal regulador. Como foi nossa surpresa, o próprio Coutinho Maia descobre ele lá em Uberaba. Quando ele descobriu, ele ficou surpreso, porque ele estava semi-morto na cama. Ele teve um aneurisma cerebral, ficou praticamente 1 ano, praticamente sob isso, com soro, equipamento, e dali ele morreu. Morreu, se não falo a memória, dia 15, parece que em janeiro, de 1980. Parece que foi isso. Ou 90. Eu tenho um altar dele, um nome de cabeça. Foi enterrado em Uberaba. Esses vários contatos que eu fiz com o Coutinho nessa época aí, o Coutinho falou, olha, esquece, não dá para entrevistar o cara. Ele tá sendo morto na cara. E o filho dele falou para o Coutinho que o pai tinha escrito um livro narrando todos os detalhes que ocorreu com ele, em 59, em São Francisco de Sales, Suriname, e que ele, filho, ia dar continuidade ao trabalho do pai e publicar esse livro. E nesse livro também estava contando que naquela época ele foi levado, não para a NASA, ele foi levado para os Estados Unidos, numa base aérea. E nessa base aérea, colocaram o Antônio Vilas Boas dentro de um disco voador. Isso o filho que narrou para o Coutinho lá, tá? Meu, dá para que só. E ele foi pedido para ele, Antônio Vilas Boas, para ele identificar painel, instrumentos, objetos que estavam dentro do disco voador. Pai, hoje você não percebeu a cor do teu cabelo, não? Você cortou o cabelo em hoje? Eu também tenho que observar o tempo. Uma barbeira hoje? Então a... Não, vovó cortei mesmo. A vovó mesmo? Para a mulher que estava lá cortando? Então, o que nós não sabemos, o próprio filho também não sabe, se o pai dele, se o Antônio Vilas Boas, foi colocado dentro de um disco voador extraterrestre, eventualmente capturado pelos americanos, para tentar identificar alguma coisa que ele podia observar dentro da nave, que ele esteve quando foi abduzido. Ou se aquilo seria uma nave terrestre, que os americanos estavam construindo, baseado em fatos narrados pelos abduzidos. Então nós não sabemos se aquilo é uma nave terrestre construída pelos americanos ou uma nave extraterrestre capturada. Diz o filho do Antônio Vilas Boas que vai complicar isso comigo. Está com ele, com o filho, com a família. O Antônio Vilas Boas, para pegar o depoimento dele. E acabei descobrindo ele em Formosa. Formosa é uma cidade que fica assim, para ver se tem novidade, se esse livro vai sair realmente, se o filho vai dar continuidade. Olha, eu acho o caso do Nelson Fátio, o caso do rapaz ali de Nelson Tasca, são 2 casos que eu, em particular, acho que
que são dois casos quentes, dois casos reais, porque vamos imaginar a hipótese de uma fraude. O Nelson Patro, ele fica durante 2, 3 horas deitado na sarjeta com o rosto praticamente quase na água, das águas correndo, debaixo de chuva. E acho que ele poderia ter até morrido afogado, vamos dizer assim. O guarda rodoviário, quando socorreu o padre, notou uma coisa muito estranha, que ele, estando ali na chuva, ele estava com a roupa enxuta. Fato curioso. Segunda coisa curiosa, que ele no hospital, ele foi levado para o hospital pelo guarda rodoviário, ele percebeu que o cabelo dele começou a mudar de cor. E nos dias seguintes, ele começou a ter manchas azuladas no corpo. Na época, o Dr. Max Dresorgs fez uma biópsia. Analisou as manchas e mandou analisar. Então, a circunstância, a primeira circunstância dele abandonar o carro na meio da estrada com documentos, cheques, tinha lá aquele dia do trabalho, aquela cavala cheia de cheques. Ele não ia ser louco de simular algo desse tipo, de deixar os cheques, o dinheiro dele, os documentos dele todo no carro aberto, de noite na estrada. Segunda coisa, ficar 2, 3 horas deitado lá na água, na chuva, fingindo, vamos dizer assim, de morto lá, para atrair a atenção de curiosos. Não pega uma como, passou, dois rapazes viram, nem chegaram perto, imagina o cara tava, tinha sido atropelado. Foram até o posto, chamaram o guarda rodoviário que socorreu ele. Depois da mudança na cor do cabelo, eu até imaginava, bom, tingiu o cabelo, e as manchas no corpo. Esse é o primeiro evento que ocorreu em 73. 11 meses depois, após o segundo evento, ele abandona o fusquinha dele, também abandona a mala dele com os documentos, com os cheques todos, some durante 5 dias, tinha no Espírito Santo. Deixa a família em desespero, todos pensavam que tinha sido assassinado, pois fez uma busca violenta no local do carro que foi abandonado, onde foi encontrado, imaginou-se que estava morto. Ele aparece no alto de um morro, onde ele passou umas 2 horas berrando, gritando, socorro, não sei o que e tal, onde várias pessoas lá fazendo escutaram. E depois, por amanhecer, ele desceu e chegou nessa fazenda aí, foi socorrido pelo dono da fazenda e foi levado para uma delegacia. Daí entrou em contato com a família dele. Então, pô, conversei várias vezes com o Nelson Patro, conheci pessoalmente, né? Eu depois me entendi na íntegra. E para um cara, vamos dizer assim, simular tudo isso, ele tinha que ser um cara completamente louco. E você conversando com o Patro, você vê que é uma pessoa equilibrada, uma pessoa que não vacile, conta com detalhes, conta assim, você sente-se firmeza, segurança no fato dele. E o caso dele foi muito bem pesquisado na época, pela equipe da PEX. O pessoal do Rio pesquisou também, o Dr. Walter Altenbier. O pessoal também lá de... Como é o nome dele? De São José do Rio Preto, o Álvaro Guimarães. O caso foi bem pesquisado na época, foi bem documentado. E para mim, por isso, tinha que ser um louco para ele simular, amor, assim, se fosse uma farsa. Para mim, eu aceito como um caso autêntico, o caso do Nelson Patro. Olha, os seres do tipo beta, que nós conhecemos na ufologia, são seres que se colocar para ir gravar e tiver nosso meio, você não percebe diferença física. Você pega tipo óbvio, esses baixinhos, carecas, cabeças grandes, olhos esbugalhados,
logicamente, que você percebe rapidinho a presença dele. Pelo próprio visual, pela própria compreensão física. Os tipo beta são seres que, se colocar para gravar, através de sua mão, somente não vão perceber a diferença. Agora, uma teoria que eu venho assim, defendendo, o caso de relações sexuais. Todos os casos de relação sexual que se conhece, onde o homem foi abduzido e teve relação sexual com mulheres, entre aspas, extraterrestres, essas pessoas descrevem essas mulheres exatamente com todos os detalhes das nossas mulheres. Ou seja, duas pernas, dois braços, cinco dedos, dois olhos, nariz, cabelos, pestana, língua, dentes, seios, vagina igual a dessas mulheres, com os pelinhos, tudo mais. Eu venho defendendo a hipótese de que essas mulheres são mulheres terrestres. Não são mulheres extraterrestres. São mulheres terrestres que são abduzidas, mulheres nossas que são abduzidas e são mentalmente preparadas, como se fossem hipnotizadas, para cumprir essa missão de ter relação sexual. Onde que durante a relação eles fazem avaliação do comportamento do ser humano, em termos de excitação, em termos de coração, aceleração, orgasmo, ou seja, eles devem analisar profundamente esse tipo de comportamento do ser humano. E com isso, eventualmente, até comparar com eles. Como é que eles fazem, não sabemos como é que eles fazem sexo, vamos dizer assim. Mas essas mulheres, pelas descrições, como são tão semelhantes com as nossas mulheres, eu acho que são mulheres terrestres que são abduzidas e preparadas para a missão. Depois da missão, elas são devolvidas novamente para a Terra. Uhum. Antônio Ferreira, da Mirassol, o primeiro caso dele, eu acredito que seja autêntico, porque ele fantasia muito, ele inventa muito, conta tantas e tantas historinhas e diz que já foi abduzido 20 e poucas vezes. O Antônio Carlos Ferreira, também eu tenho o depoimento dele em vídeo gravado, ele conta o primeiro caso dele com bastante detalhes. Nos outros casos ele faz uma salada violenta. Por ele ser uma pessoa super pobre, mora para ser uma favelinha, faz vários tipos de biscates na cidade, tendo assim de servente pedreiro, sim, assim, para sobreviver. E cada vez que alguém vai lá entrevistá-lo, você acaba ficando com dó, sempre dá um dinheirinho para ele, às vezes dá uma roupa, compra uma calça, compra uma camisa. E para ele isso daí é um lucro. De repente, em entrevista com jornal, televisão, até televisão só. O pessoal deixa uma cópia dele. Não sozinho dele. Um clone dele, né? Mas o que eu sinto nele, eu estou sentindo às vezes que eu conversei com o Antônio Carlos Ferreira, é que ele inventa muito, ele fala muito. Para mim, esses outros abduções, ele inventa para continuar tendo o prestígio que ele teve quando foi divulgado o primeiro caso dele. Mas para mim, apenas o primeiro caso dele é autêntico, o resto é invenção dele. Ele descreve a mulher, aquela morena também, que nem ele. Mas ela não diverge das nossas mulheres. Ela não é diferente no aspecto de corpo. Praticamente a mulher é igual a nossa. Você pega um ser extraterrestre, vários ufólogos também pensam dessa forma,
Eu acho que nós, seres humanos, somos descendentes desses seres. Eu acho que um dia o planeta Terra foi descoberto, esses seres aqui chegaram, viram que havia condições de vida, talvez não tivesse uma vida animal e vegetal durante o planeta. E eles colocaram aqui na Terra, entre aspas, vários Adões e Evas. Tudo aquilo rígido da humanidade. Eu acho que houve intervenção constante desses seres, como está ocorrendo agora, a nível das experiências genéticas, que provavelmente eles estejam fazendo conosco. Você já chegou a assistir alguma vez a palestra que eu falo desse assunto? Terça-feira agora, eu vou fazer aqui na Vila Mariana, essa palestra às 8 horas da noite, aqui meia da noite. O título é Cobaias Humanas. Envolve abduções, implantes e experiências genéticas. Se você quiser, está convidado. Entrada gratuita na loja Rosa Cruz, aqui na Rua de Lisboa. 1435, se você conhece. É uma loja que tem vários leões na frente ali. Um templo bem conhecido, da Rosa Cruz, né? E eu falo exatamente sobre essa hipótese, sobre essa possibilidade. Isso não invalida nada a respeito da criação divina. Assim como esses seres, dentro dessa teoria, né, colonizaram o nosso planeta, eles, por sua vez, também foram colonizados por outros seres. E, por sua vez, foram colonizados por outros. Você vai voltar no tempo, onde que num certo tempo, num certo lugar do espaço, alguém foi criado. Então talvez aí esteja a intervenção da inteligência divina. Essa criação do ser humano, dentro da teoria da origem divina, não necessariamente pode ocorrer no nosso planeta. Pode ocorrer em outro planeta. Em outro planeta. Então, fazer a comparação das coisas que ocorreram no passado com as coisas que estão ocorrendo agora, para mim faz muito sentido. Esse tipo de intervenção, esse tipo de possibilidade, vamos dizer assim. Agora, eu tenho mencionado isso fazendo correlações. Por que de todos os seres que são observados, seja tipo alfa, beta, gama, delta ou ômega, por que todos eles têm duas pernas, dois braços, tronco e cabeça? Que nem nós. Por que nunca foi visto um ser quadrúpede pilotando um explorador? Por que nunca foi visto um ser tipo lesma pilotando um explorador? Por que não foi visto nunca um ser com três pernas? Isso para mim é uma incógnita, é uma interrogação que inclusive diverge totalmente da própria do conceito científico da origem do homem, de um macaco. Existem trabalhos de antropólogos, trabalhos de cientistas. Como é que seria o homem se tivesse dado origem, por exemplo, de uma baleia, de um canguru, de uma águia? Como é que nós seríamos se tivesse descendido de uma águia? Como é que nós seríamos se tivéssemos sido descendidos de um canguru, em vez de chimpanzé, em vez de um macaco? Então existe hoje, você vê nos filmes de ficção científica, na maioria das viagens das estrelas e tudo mais, você vê que os seres que eles apresentam são seres decorrentes da teoria de que no planeta deles foram descendidos de outros animais sem ser macaco. Então, para mim, é uma pergunta, e isso eu faço uma correlação muito grande, que Deus fez o homem sua imagem e semelhança. Eu acho que essa complexão física que nós temos, ela não é
restrita, mas era, acho que era cósmica. E dentro daquela possibilidade, daquele livro que foi escrito Semeadores de Os Jardineiros do Universo, onde seriam seres que viajam constantemente e vão semeando vida nos planetas onde eles acham que tem condição de vida. E a Terra teria sido um desses planetas. Então, eu acho que é uma teoria que, para mim, se encaixa muito bem. Olha, na... Coisa raríssima você encontrar seres, dois seres de tipo diferente, para nada. No caso, três, o Alton, foi um outro caso também raro, vamos dizer assim, onde ele na nave ele viu seres baixinhos e de repente apareceu um ser tipo Beta, loiro, alto. E outra coisa também interessante é a presença feminina, também é relativamente raro a presença feminina. Ou pelo menos o ser, entre os seres, alguém com aparência feminina, com seios, assim, afeições femininas. Então isso é relativamente raro. Greys, cinzas. A história do Winter Strieber, que é o livro Comunho, será que o nome do Comunhão, foi feito um filme, que hoje estão as locadoras com o nome de Estranhos Visitantes. Ah, o balão, pai. É, o papai filmou esse balão, mas soltaram lá. Balão bonito isso aí. Então? E num certo instante, sai da parede um bastão, uma mangueira, vem e o cara enterra no rabo dele, né? E ele declara isso no livro, esse livro, né? Nossa! E ele entendeu isso como uma coleta de fezes. Então a gente brinca, né? Que tem. Olha as fotos, olha as fotos, ó. Balãozão isso aí que soltaram lá. Aí com a câmera aí pra ver os fogos explodindo. Então a gente brinca, como tem o fogo no céu, a história do Travis Walton, a gente brinca que esses estranhos visitantes é fogo no rabo, né? Porque para o cara declara, olha os balões lá pra cima até aí. A gente brinca, que tem o fogo no céu e tem o fogo no rabo. O cara chegar publicamente na televisão, dizer que foi literalmente comido dentro do escovador, não é fácil, tá? Todo filme, todinho, é real. Com exceção da estada do Travis Walton dentro do Pantanal. Aquela parte no final do filme que mostra ele detonado, aquilo é ficção científica. O próprio Travis Walton, na declaração, ele ficou muito chateado com o autor, com o produtor do filme, porque ele distorceu totalmente. E o autor do filme, o produtor do filme, se defendeu. E como ele ficou 5 dias sumido, ele se lembra poucos minutos do que aconteceu no disco, aí eu paro de fazer isso. Você acaba com aula solo, você põe um solo lá de bonito, ó. Olha os rojões olhos. Como ele há um lapso de tempo muito grande que o trem visual não sabe o que aconteceu e nem as hipnoses conseguiram levantar, caiu, para, você vai acabar com o besteiro, já está fazendo sujeira aí. Então o produtor se defendeu o seguinte, como. Tem um tempo muito grande que isso aconteceu, ele colocou aquilo como poderia ter acontecido aquilo. Tanto é que o filme nem fez muito sucesso nos Estados Unidos, porque logo depois saiu o filme que os ufólogos, o próprio Travis Walton botou a boca no trombone, caindo de pau em cima, né? O filme não fez muito sucesso. E tanto é que veio para o Brasil aqui, entrou em rede nacional aí, em vários cinemas, uma semana saiu. E depois saiu em vídeo. Não. Treinar. E
Quando ele acordou, ele estava deitado numa mesa. Inclusive, tem até os seres de macacão laranja e cabeça branca. Uhum. Olhões, tipo, pequenininho também. E tinha uma placa no peito dele. Uma placa. A hora que ele viu aquele ser lá que se assustou, que ele voltou na mão dele, que de repente estava colocado para dormir, né? Ele pulou da mesa, saiu da mesa. Uma maca, uma gesto de maca. Aquela placa no chão fez um barulho desgraçado. E tinha um bastão assim na mesa, ele passou a mão no bastão. Como assustado, se fosse mal, ia mandar na cabeça do ser. Aí os seres fizeram uma espécie de um sinal para ele para ter calma. Eram três seres, se não me engano. Dois acabaram saindo, ficou lá com ele, ficou mais calmo e tal. Posteriormente, ele foi levado para a nave-mãe. Ele devia estar dentro do disco voador, mas o disco estava já estacionado na nave-mãe. Foi quando apareceu o ser tipo Beta. E esse ser tipo Beta mostrou para ele a nave-mãe em si, tudo um painel com controle e tudo mais. Isso no livro dele, o livro original, o primeiro que saiu, tem esses desenhos muito bem feitos. Desde o título do ser, o tipo da máquina que ele dava, essa placa que estava no peito dele, os painéis que ele viu, a nave-mãe, o esposo mais ou menos, o que ele viu. Papai! Isso daí, eu acho que é uma sacanagem do produtor não ter reproduzido, pelo menos essas cenas que são conhecidas. Papai! Ele narrou, foi... Sim, foi descoberto nas sessões de hipnose. O que é? O moço veio. Que horas que ele veio? Não sei. Umas 3, 4 horas, 3 horas. Da tarde? Olha lá, bicho bom lá, bicho bom. Da tarde, pai? É. A que hora já é? E daí? Ele não tá preparando? Tá? Tá. Tá preparando? Hã? Tá. E teus amigos, ó, bicho, pera. Eu já não sei. E teus amiguinhos, não tá lá o Eito? O Eito não tá lá no Porto Rico. Não? E sua mãe? E o Adriano? Tá, não tá. Tem ninguém na casa. Você não tá com fome, cara? Depois o papai sai de fora, vocês têm que não, embaixo não. Amanhã, de dia sim. Boa noite, mas para baixo. O Vasco, foi o Vasco. Já morreu também ele. O Vasco era aqui de São Paulo. Fugiu o nome dele. Ele reuniu as três forças armadas. Marinho, Exército, Aeronáutica. Eduardo Gomes. Viu? Eduardo Gomes. Brigadeiro Eduardo Gomes, não foi? Não. Na época ele era do Aeronáutico. José Adil de Oliveira. José Adil. Adil. João Adil, aliás. João Adil de Oliveira. João Adil. O Adil, ele reuniu pessoas. Tem essa publicação? Infelizmente não, mas em arquivo, né? Eu vou tentar conseguir. Algumas edições do Cruzeiro eu não tenho. Lá foi publicado na íntegra o que aconteceu. Inclusive existem vários pilotos que nessa reunião deram depoimento do que aconteceu. Então você pode fazer até um histórico, uma retrospectiva de, sei lá, enquanto, eu não sei se você vai entrar nesse esquema, né? Que durante a Segunda Guerra Mundial apareciam bolas luminosas que os ingleses chamaram de full face, logo depois da Segunda Guerra Mundial. Os Estados Unidos foi ver que os alemães também tinham as mesmas curvas, pelo projeto do Book, né? Tem um documento sensacional, ó. Só. Os magos, os lobinhos, é um documento científico, mas na Bíblia, escrito em inglês muito profundo. Você sabe detalhes durante ou não? Sinceramente. Durante o seu fazer um resumão. Em 1939, se não me falha a memória, eu não sei se foi uma pessoa ou um grupo de pessoas passou a receber mensagens extraterrestres por psicografia. E
E psicografou praticamente esse livro. Um calhamaço desse tamanho de coisas escritas. E isso, na época, foi arquivado num cofre lá em Nova York. E ficou durante 11 anos fechado lá. Um grupo de pessoas em 1950, quando eu nasci, teve acesso a essas psicografias. E, em cima disso, fizeram a Fundação Urântia. E daqueles manuscritos, daquelas psicografias, gerou esse livro. O livro é uma espécie de Bíblia, dividido em quatro grandes capítulos. O primeiro grande capítulo fala sobre a criação do universo. O segundo grande capítulo fala sobre a criação do sistema solar. O terceiro grande capítulo fala sobre a criação de Urântia, que seria a Terra. E o quarto grande capítulo fala da vida de Cristo na Terra. A série Cavalo de Troia do J. Benítez é um plágio literário do quarto capítulo, A Vida de Cristo, do livro de Urântia. E isso mais do que comprovado. Tá? O Antônio Ribeiro, quando escreveu um livro chamado No Cabalhos, No Troianos, o livro inteirinho, eu tenho uma xerox do livro aí. O livro inteiro, do lado esquerdo, é o livro de Urântia. Xerox. E do outro lado é Xerox, dos dois livros principais, o primeiro, o Cavalo de Troia, e o A Rebelião de Lúcifer, também era o livro de Urântia. Então ele botou frente a frente os dois e assinalou o texto chupado, o texto copiado. Palavra por palavra, letra por letra, linha por linha. O livro inteirinho, chama No Cabalhos, No Troianos. E hoje a Fundação Urântia é uma fundação registrada com CGC, tem os direitos autorais do livro. Eu não sei se eles estavam formando uma espécie de religião em cima disso, eu não sei. Do ponto de vista científico e astronômico, não dá sentido a criação do universo, a criação do sistema solar, a criação da Terra. Do que se conhece hoje, cientificamente falando, a nível de astronomia, é muita bagunça que eles narram, mas falam de coisas que também já foram ditas por outras personalidades, como Nostradamus, como Adão Blavatsky e outras pessoas que fizeram visões do professor do futuro. Mas é algo curioso. O livro é tão complexo, uma literatura tão difícil, uma leitura tão difícil. O Brasil antigo. E saiu esse outro livro chamado Paranome, que eu estou do lado ali. E praticamente ele ensina, mas assim, a interpretar algumas coisas do livro. Que também é da Fundação Orante, Paranome. E ainda tem o Word Cross, também está do lado lá. O pai! Do lado, não, o Concordex. Pai! Que são 25 mil palavras cruzadas. De certa forma é curioso. Ela está falando do terceiro livro. O terceiro livro não é da Fundação Urântia. Mas é um autor aí que ele referencia, vou dizer assim, a Bíblia com o livro de Urântia. Então ele fala lá sobre, por exemplo, Lázaro, no livro. Ele diz, no livro, na página tal, número tal, não sei o quê. Na Bíblia, página tal, capítulo tal, não sei o quê. Interessante, um amigo foi para os Estados Unidos, eu pedi para ele me trazer os três livros, né? Paguei $120. E esses três conjuntos dos Estados Unidos devem custar talvez uns $80. Ele cobrou para mim, talvez foi 40%, 50% a mais para trazer esses livros. E eu terminei, não li esse livro, já fui várias vezes, a leitura difícil, foi um inglês assim, pesado. Os termos técnicos lá, que eu tenho que ter um segundo livro para interpretar o primeiro. E eu conheço dois amigos, pelo menos, que teve saco de ler o livro inteirinho, conhece bem inglês, conhece
consigo ler, mas eu tenho tempo. Eu tenho facilidade de ler em inglês técnico. Esse inglês aí é difícil. Mas daquilo que já foi divulgado, que já foi escrito, que já foi narrado, falar sobre o livro durante, eu não tenho uma noção geral do que está escrito aí. O MIT, meu companheiro amigo do Brasil. E depois saiu aqui, traduzido, no livro. Depois disso saíram vários outros livros do Benítez, mas são livros velhos. Foram lançamentos novos no Brasil, mas eu, Júlio Velho, Os Visitantes, O Enviado. O Enviado, para mim, praticamente, é o cavalo de Troia 5. Quando eu estive aqui no Brasil, que nós ganhamos a entrevista com ele, batemos papo, ele disse que já estava com o quinto volume pronto. E ele disse que assim que voltasse para a Espanha, ele já ia mandar os dados todos para a editora dele para fazer o lançamento. Só que no meio do caminho, eu acredito que a Fundação Orange, isso eu não tenho certeza, mas eu desconfio, porque você pega a Rebelião Lúcia, por exemplo, Cavalitória Lúcia, esse símbolo aqui, ele é o símbolo do Orange, e é um símbolo registrado. Esse símbolo do Orange aqui, você vê, tem uma resinha aqui, registrado isso. Eu inclusive o símbolo, não só chupou coisas daqui, como também usou logo tudo. Então eu acredito, eu desconfio que se é algo que está registrado, tem direitos autorais de uma fundação, tem CGC que existe legalmente nos Estados Unidos, eu acredito que ela deve ter processado eles. Tanto é que o quinto volume do Cavalito não saiu. Ele saiu com esse nome, o Enviado. Bom, eu tiro o chapéu para o Benítez, que ele sabe escrever muito bem. Eu tiro o chapéu para um senhor escritor. Ele faz ficção científica em cima de fatos reais e vice-versa. O aconteceu o seguinte, o Benítez deve ter hoje 31 livros escritos. Ele era um cético, era um jornalista do jornal. Ele ouviu boatos que em 74 estavam ocorrendo avistamentos em Lima, no Peru. Ele acabou viajando como jornalista mesmo. Completamente cético, não acreditava no explorador. E lá encontrou o Grupo Rama, que era coordenado pelo pai do Carlos Paz aqui, né? E pelo que nós sabemos, o Xisto Paz, que é irmão do Carlos Paz, realmente ele tinha um tipo de contato. E isso que o Carlos Paz puxa para ele, dizendo que ele que era o cabeça do grupo, que ele fazia isso aqui, né? Isso foi uma amizade com o próprio Feliz. É, veja bem, o próprio Xisto Paz, eu tenho aqui escrito num dos trabalhos que foi feito pelo pesquisador que veio da Argentina. Pode dizer o nome dele, não. Você estava no Congresso há 2 anos atrás, em Curitiba? Você foi nesse último. Há 2 anos atrás teve um congresso em Curitiba, foram convidadas 2 pessoas, uma que veio do Paraguai e outra que veio da Argentina. Esse rapaz da Argentina aí, ele acompanhou, fez parte do grupo do Xisto Paz. E o que ele viveu lá, uma espécie de uma formação de seita, um bando de loucos, de lunáticos, de fanáticos em si. E ele criticou violentamente, o Carlos Paz estava lá presente, né?
o Carlos Passos ficou marado, queria brigar com ele, não sei o quê. No fim acabou ficando amigo, porque ele, de certa forma, tem bronca do irmão, tem um ódio mortal do irmão. E o Carlos Passos praticamente atribui para ele aquilo que o irmão conseguia fazer. E nessa época aí que o Denis foi para lá, coincidência ou não, foi marcado um encontro num local que apareceu no escoador. O Benito, tão crédulo, crédito como ele era, quando chegaram no local, ele saiu do carro e teve que andar, sei lá, uns 100 metros mais ou menos. Chegando, foi para esse local, um local afastado, né, da avenida, um lugar deserto. Estava com um grupo lá, com o Xisto Paz, o Carlos Paz, o Pai Roger, mais alguns integrantes do grupo. E, de repente, apareceu realmente um objeto. O próprio, nesse o Carlos Paz, ele escreve isso. E também o Carlos, o J. Benítez, narra isso no livro dele, que parece que é 100 mil quilômetros atrás dos OVNIs. Onde o Benítez, na época ele estava pesquisando como jornalista em si, ele viajou para muitos lugares, segundo as viagens dele, 100 mil quilômetros de viagem. Então ele coloca isso no livro. Bom, o negócio foi tão rápido que para ele voltar até o carro, pegar a máquina e voltar e tentar registrar isso daí com o Benítez, não haveria tempo. Então isso é um fato que o Carlos Paz usa muito hoje aqui no Brasil, Deus o tenha, nas palestras dele. Ele é esse amigo do Benítez. Transformou isso, o Benítez, de um cético a um pesquisador de ufologia. Então, a partir desse instante, o Benítez começa a escrever. Em 75, escreve o seu primeiro livro. Depois vem um segundo, um terceiro, um quarto, um quinto e tal. Escrevendo sobre disco voador. Aí, de repente, no meio disso, pinta Carl Troia, que sai da linha dele de ufologia e parte para falar sobre Cristo. E um sucesso do Ren, best-seller. Tanto é que era para ser um livro só e encerrar. Aí a própria editora impôs para ele fazer um segundo livro, um terceiro, um quarto e um quinto. Mas o quinto saiu com outro nome. O Benítez,
hoje, depois do sucesso, ele acabou se tornando uma pessoa mais responsável. Ele, nos livros que ele lançou antes da fase com a Troia, é um livro com muita coisa sem assim, chutar. Você chegava aqui e falava, olha, eu fui um descobridor assim, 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 assim. Eu tava sem nenhuma triagem e publicava aqui. Qualquer um que chegava para ele e falava alguma coisa, ele escrevia e publicava. Não fazia uma investigação em loco, nem um pouco mais a fundo, ver se houve testemunha, se houve registro fotográfico, vai no local, checa exatamente a situação. Ou seja, ele não fazia nenhuma triagem, coisa que hoje ele faz. Ele faz triagem. Então, ele, o próprio sucesso forçou ele a ser mais responsável. Então, o que ele fez em relação ao Cavalo de Troia é um plágio literário? Não sei. É um plágio literário, mas para dúvida. Mas ele colocou no livro em torno de 1.500 verbetes técnicos, informações técnicas, e provavelmente ele computou, ele pegou isso daí sobre a história dos humitas, que seriam os seres que saíram vivendo aqui no planeta Terra. Outra história também, um capítulo à parte da filologia muito extenso e bem complicado, bem, bem curioso. Ele acompanhou Santo Sudário, as pesquisas, as análises, acompanhou com todos os detalhes. Pesquisou tudo que foi publicado hoje sobre Santo Sudário. E também fez várias viagens pesquisando a vida de Cristo, nos locais, nos lugares onde Cristo viveu, inclusive foi até na Índia, em Caxemira, que existe uma teoria de que Jesus não teria morrido, mas teria ido para Caxemira e morreu velhinho lá em Caxemira, lá, né? Então um tubo lá que se diz que é de Jesus Cristo. Então ele juntou todas essas informações e fez o livro durante o livro Cavalo Troia. Só que ele sabe escrever, ele tem um dom de escrever muito bem. Ele prende o leitor. O leitor começa a ler, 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 não vai terminar aquilo, fica naquela ansiedade. Então, nesse aspecto, eu tiro o chapéu e simplesmente aceito o caso e publico como autêntico sem fazer uma pesquisa mais profunda. Após o Cavalo de Troia, ele passa a ser uma pessoa mais responsável. Então ele tem aproveitado assim com o dinheiro que ele ganhou com a vendagem dos livros do Cavalo de Troia, do best-seller. Ele está fazendo viagens, está pesquisando mais profundamente, está através da recuperação de contatos de vários países, da amizade que ele tem, assim como ele amizade com a gente também. Ele está fazendo um trabalho mais profundo agora, um trabalho mais sério. No meio disso aparece também, por exemplo, os visitantes, por exemplo, ele fez um apanhado geral de fotografias, de ocorrências, e botou isso em sequência de ordem cronológica. Aí viu o visitante 2 que está para caminho já, que é de 64 para cá. Ele, inclusive, na última carta que ele escreveu, ele pedia fotografias mais recentes do Brasil, de idiomas. Então, nesse aspecto, eu tiro o chapéu do Benítez como um excelente escritor. Como pesquisador, eu daria essa nota 6 para ele antes da era Cavalo de Troia, e daria 9 hoje como era a segunda parte da vida dele em relação ao capítulo Cavalo. Ele ficou praticamente 7 anos sem escrever nada de ufologia durante esse período que foi o sucesso do Cavalo Troia. Agora, você pega, por exemplo, o livro dele, Eu, Júlio Verne, você acha que ele força a barra violentamente. Ele se põe como uma encarnação do Júlio Verne. Então, ele força a barra em certos aspectos. Então, se ele é um escritor que vive hoje disso, mas ganhou projeção, ganhou nome. E eu tenho certeza absoluta, Cláudio, eu
você, qualquer outra pessoa na posição dele, praticamente agiria da mesma forma. Porque a partir do instante você torna uma pessoa famosa, uma pessoa que em todos os países que foi lançado o livro que fez sucesso, você logicamente, dentro daquilo que você está se propondo a fazer, você vai aproveitar a onda e vai escrever outras coisas no meio. Foi o que ele fez. Eu acho que qualquer um de nós faríamos isso. Uma vez que, se você pegar no Brasil, talvez o único cara de escritor que também não deixa de ser um grande charlatão, o Paulo Coelho. O cara é brilhão, o cara tem sucesso. Lançou 3 livros praticamente, 3 best-sellers. Mas de magos, assim, não tem nada. Ele usa uma postura hoje, é só um sucesso. As coisas que ele fazia antes, a gente já conhecia antes, era um tremendo, um blá blá blá. A coisa esperando picareta, um tremendo, um porra louco, vamos dizer assim. Só que soube escrever, fez um livro, fez sucesso, fez coisa. Porra louca mesmo. É, contar no dedo. Pode contar nos dedos as exceções do escritor do Brasil que faz sucesso. Então, para você hoje sobreviver de livro, o Brasil teria que lançar um best-seller a cada 3 vezes. Para você realmente ter uma vidinha tranquila. Porque hoje quem ganha dinheiro no Brasil são as gráficas, né, as editoras. Pelo menos você ganha em porcentagem de preço de capa, você não tem controle de quantos números vem, você não tem controle de onde são vendidos, para onde são enviados. A editora tem um controle total absoluto na mão e você fica na dependência. Só completando. A mesma coisa eu na posição do produtor de vídeo, né? Dessa firma que eu estou abrindo algumas vezes. Quando na época eu trabalhei em conjunto com o Mário nessa fita do Cunaré, eu cheguei à triste conclusão da distribuição da fita. Hoje, o que você faz? Você chega numa distribuidora e fala, tem essa fita que eu produzi. Eles pegam, vai lá e assiste. Assiste e fala, eu te pago nessa fita aí. Varia de 2 a 10 mil dólares. Alguma coisa que se interessar, mas é fraquinho, eu pago 2 mil dólares. Você vende os direitos para ele. Ou se é uma senhora produção, toma 8 mil, 9 mil, 10 mil no máximo. Você, uma que eles não pegam a fita, vamos supor, para distribuir no Brasil inteiro, tem uma porcentagem. E se eles fizessem isso, porcentagem das vendas. E se eles fizessem isso, você não tem controle de quantas fitas realmente foram vendidas. Você não tem condição de criar o Brasil inteiro com as videolocadoras para ver quantas foram vendidas. Então, conclusão, eu tomei a decisão e eu vou ser meu distribuidor. Eu tenho dentro das minhas cartas, do meu arquivo, eu tenho uma mala direta aí que se eu for pegar uma por ali, um credinho, e logo 3 mil, 4 mil nomes, esses anos todos. Mesmo na planeta, você pega constantemente, toda edição você tem 2, 3 pessoas em ufologia. Então você faz uma mala direta dirigida para pessoas que gostam de ufologia. Então eu acho muito mais, você ganha talvez assim, um pouquinho mais de dinheiro, você fazer uma produção e distribuir você mesmo, do que treinar na mão de terceiro para distribuir. Então, ali no DVD, a coisa de livro, a situação é mais ou menos parecida. Então, isso que você falou. Deixa eu ver, Você falou, eu respondo o livro, é impossível. Né? Claro, tudo bem. Veja bem, a encarnação, ela é uma pessoa que já vinha há alguns anos atrás se interessando por ufologia e passou a contribuir para o Geoeletra Revista como tradutora de coisas em espanhol. Ela dominava perfeitamente a língua espanhola. Ela nasceu na Espanha. E
e cada vez mais ela começou a se entusiasmar pela ufologia em si. Até que, de repente, pintou, mas assim, um caso na mão dela, onde ela teve a oportunidade de divulgar em primeira mão, nesse caso, agora Piranha, e, consequentemente, com isso, acabou sendo convidada para participar de congresso. Então, para isso, entre aspas, para dar fagrola. Foi a porta de entrada para a ufologia. Isso, durante, eu estou com 44 anos de pesquisa, desde 2016, eu conheci dezenas de pessoas que passaram pelo que está passando agora. Como sendo, vamos dizer assim, esse caso é meu, ninguém passa pelo primeiro. Uma coisa que a gente está hoje desenvolvendo um código de ética dos ufólogos, não existe, vamos dizer assim, dono de um caso. O ufólogo pesquisou é dono, não existe, isso é uma ignorância, besteira. E o primeiro aspecto errado nesse aspecto que eu pondero para a encarnação. E ela não é o dono, a dona do caso Guarapirá. Isso é condenado. Oi. Está percebendo para o pai agora? Cara, mas um pouquinho só. Eu estou com medo. Desliga. A postura antiética de um ufólogo é ele se intitular dono do caso. Eu acho que é uma puta ignorância. Vários casos, por exemplo, vou citar um exemplo. Alguns exemplos que eu pesquisei, o pessoal do Google, por exemplo, o pessoal do Gione, por exemplo, pô, você pesquisou aquele caso assim, pô, tem condições de conversar com a pessoa? Não te mata, não, vai lá e conversa sem problema nenhum. As pessoas que fizeram filmes, que eu me pesquisei, eu torno isso público e eu não faço segredo da identidade ou do endereço da pessoa. Se a pessoa quiser checar um caso que eu pesquisei, coloco a pessoa em contato sem problema nenhum. Então, não existe, vamos dizer assim, esse negócio de que eu pesquisei, eu sou dono do caso. Isso não existe. O caso da Beth, por exemplo, da Débora, outras pessoas conversaram com a Débora, a Lismares, levei ela em congresso em Curitiba, pessoas lá conversaram com ela toda. O pessoal do Laércio Fonseca também teve com ela, conversou com ela. E é um caso que a única restrição que eu fiz, que ela mesma pediu, de não tornar publicamente o rosto, o nome completo dela, o endereço, para evitar de repente de romaria na casa dela. Fora isso, qualquer pesquisador que quiser conversar com a Beth, está à disposição. Tanto é que quando ela ficava apavorada de falar pela televisão, quando foi documento especial que eu acabei colocando o caso dela no ar, né? Eu conversei com ela, expliquei com mais, falei, Beth, já senti firmeza no pessoal, que essa parte de fazer um programa pai, sério. Pai, olha a sola do meu tênis. Eu estou passando suas dados para eles, querem conversar tênis. Contigo. Eu estou dizendo para ele que você não quer aparecer, não quer ter o nome divulgado, esse Beth, milhares de Beth. E a tua imagem vai ser censurada, o teu rosto. Não topou, a televisão respeitou, tanto é que foi filmada contra a luz. Então, isso é uma postura que ela me pediu, que eu respeito, e quando botar na televisão, a televisão respeitou também. Então, o primeiro aspecto é isso aí. Eu acho condenável o fórum se tornar dono de um caso. Primeiro aspecto. Segundo aspecto. Eu acho que é uma questão de ética. Qualquer outro pesquisador que venha pesquisar o caso já pesquisado, uma questão de ética citar pelo menos o caso já foi pesquisado. É uma questão de ética. Eu pesquisei um caso, você quer pesquisar também. No teu trabalho em si, você vai mencionar que
se case, que sua mãe é pesquisar, o que for e tal, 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 tal. Então acho que isso, papai, é normal. Isso aqui está uma merda. E qualquer trabalho de ufologia. O que aconteceu com o caso da Débora Piranha? Se falava já há mais de um ano de que do caso de mutilação do ser humano, que foi aparecido um corpo na represa do Guarapiranga, que tinha mutilações idênticas, isso aqui, tal, tal, tal. O Rubens Croix, que tem um primo que trabalha no fórum, não sei exatamente como é que foi, teve acesso ao processo. Tá bom, cara, tá estourando. Não, não dá nem pra pôr. Tem que arrumar direitinho pra pôr, cara. Tem que despacar, tem que desligar e até não finaliza. E a partir do instante que o Rubens pegou as fotos, ele mostrou pra gente as fotos, a foto impressiona. O que fez? A encarnação se interessou e resolveu ir pesquisar o caso. Então entrou em contato com aquele, o nome dele, o juiz de direito, promotor público. Uhum. Conversou, bateu papo, explicou e tal, foi depois conversar com o médico legista, conversou. E de repente, ela passou os dados para o GVAE, quando ele já fez um tremendo sensacionalismo, gosto dela vender revista, não saber sobre a autenticidade do caso. Para mim, Bamba publicou aquilo fazendo um estardalhaço violento, para mim, meramente um sensacionalismo barato, tipo notícias populares. Bom, ela foi para o Congresso em Curitiba, apresentou isso, o Gemara se aproveitou também da situação, fez slides das fotos dela, levou para os Estados Unidos. Divulgou isso nos Estados Unidos. Bom, paralelamente, um delegado de polícia aqui de São Paulo, amigo nosso, ele, quando viu publicado na revista, se interessou. Falou, é um caso policial. É um caso que está na minha área. Ele gosta de ufologia, pesquisa ufologia, já com o Dr. Max, há muito tempo. Ele falou, pô, eu vou checar isso, eu quero saber, ele fala assim, um caso policial ligado com a criação de um escovador, né? Ele falou, vou me útil ao agradável. Ele, por ser delegado de polícia, ele tem muito mais amizade do que a encarnação, vamos dizer assim. Muito mais acesso a outras fontes de informações. Então ele, por conta própria dele, ele foi conversar com a equipe que atendeu o caso, conversou também com o promotor, conversou com o médico legista, teve acesso a outros tipos de documentos, inclusive a outros tipos de informações que a própria encarnação não teve. E o rapaz era um rapaz que tinha um problema grave de saúde. E tomava um remédio, falou o nome do remédio, que era muito forte. Só que o cara enchia a cara constantemente. E por ele misturar a bebida com esse remédio, ele mexe e apagava. Tinha assim, aqueles mãos fritos assim, então apaga e desmaia e fica ali horas e horas. Aí, ele mexe e ia pescar. E aconteceu isso algumas vezes, ele apagar, misturar o gás de cadernão, com álcool misturado. E a mulher não deixava ele em casa, ele arrumava as pescarias com os amigos para poder beber longe de casa. Das várias vezes que aconteceu isso com ele, ele foi socorrido pelos amigos. E dessa vez ele foi sozinho. Provavelmente ele apagou de novo. E acabou morrendo porque ele caiu com o rosto na água, na beira onde ele estava pescando. Caiu, ficou com o rosto na água, ficou de fora. A equipe
que resgatou, que atendeu o caso, como viu aquilo assim muito estranho, estava encontrando uma explicação lógica, que a pessoa estava até então, ida como indigente, levou o corpo dele de volta para a ilha. Deixaram lá o inteirinho e filmaram. Nessa filmagem aparecem uns pequenos ratos que tem lá na ilha. E tem um nome típico desse ratinho aí. Esse ratinho é comum ele comer partes moles do corpo. É comum entrar por buracos no corpo ou fazer buracos. Então esse filme mostra a cena do ratinho dentro do cu do cara e comendo lá dentro. Quer dizer, não mostra lá dentro comendo. Você supõe que ele está comendo, porque ele se vê entrando e saindo. Bom, ele fez um senhor levantamento, esse delegado. Como a gente tem amizade, ele acabou depois ligando para mim. Vou levar ele. Já faz vários dias que eu estou em cima do caso do Ratilândia. Ele fez isso, pedindo espontânea vontade dele. Ninguém pediu para ele investigar. Ele ficou curioso, esse delegado de polícia gosta de ufologia e de repente são casos dele. Para ele foi um prato cheio, né? O último agradável foi pesquisar por conta. Então, ele me relatou isso tudo por telefone, dizendo, falou, Valdir, esse caso não tem nada a ver com o disco voador. Pô, ele é um cara sério. Ele é um cara que gosta de ufologia. Ele não tem nenhum interesse em querer pôr um pano quente em cima e desvirtuar a realidade dos fatos para dizer que não é. Mesmo sabendo que seja um cara de ufologia. Jamais ele faria isso. Conheço que já há muito, muito anos. Trabalhava, já acompanhava os trabalhos em 77, naquela época da PEX. Eu participava do programa, eu já estava lá nesse grupo. Então, depois de tudo que ele me relatou, eu peguei e liguei para a Encarnação. A Encarnação acontece o seguinte. Tem um delegado de polícia, amigo nosso, se interessou por causa, agora pesquisa muitos anos de teologia, fui atrás, descobri isso. Essa mulher ficou possessa. Ela ficou possessa, não quis saber. Que eu acho que é outra postura idiota da forma do fólogo, que não aceita novos dados. É uma postura idiota. Se eu vou pesquisar o caso da Beth, divulgo o caso da Beth como caso, ó, tem acontecido isso. Se de repente aparece um outro pesquisador que vai pesquisar o caso dela e descobre coisas novas, eu como pesquisador, no mínimo, tenho que ter a humildade de ouvir, de comparar e discutir eventualmente. Olha, eu não concordo com isso, por causa disso. Olha, com isso eu concordo. Eu tenho que avaliar o novo gás que aparece não. Não simplesmente falar, não quero saber. Eu pesquisei e eu acho que a autêntica tá boa, gente. Então, ela teve essa parte muito, muito negativa da encarnação, não queria ouvir. Mas tem uma reunião aqui, chamei o delegado de polícia, ele veio aqui em casa, o cara nasceu ali também. Pô, e ela sentou ali naquela sofá ali, e ela queria, na impressão que ela queria bater no. Ela não queria aceitar. Ele também não gostou muito, ficou chateado e falou, pô, mas. Ele até comentou, cara, ela é uma pesquisadora, não quer ouvir. Eu ouvi o que eu consegui descobrir com isso. Ele falou, não tem interesse de mentir, de inventar nada. Isso não é um caso, é um caso de polícia, não tem nada a ver com o disco voador. E outra coisa, cara, você vê fotografia, existe no mundo inteiro. Existem filmes no mundo inteiro. Marca do Sol, no mundo inteiro. Abduções, no mundo inteiro. Efeitos eletromagnéticos, no mundo inteiro. Radarização, no mundo inteiro. Mutilações de animais, no mundo inteiro. Os casos de implantes agora, já tem um monte de casos já conhecidos de implantes. Ou seja, a ufologia não se baseia num fato. Se baseia em fatos. De dezenas, centenas, milhares de fatos iguais. Quantos casos de mutilação humana existem no mundo? Se conhece um.
para a pirâmide. É o tipo da coisa que é o único caso que existe, não existe mais nenhum. Se falou que já tem mais 10 casos, não sei o quê, o Gerard falou que nos Estados Unidos houve casos, assim. Mas não mostra publicação, não tem publicação nenhuma. Eu não vi divulgação nenhuma. Por quê? Porque pessoas mais sérias que viram casos semelhantes assim e ficaram na dúvida, foram pensar mais a fundo, né? Resolveram não publicar porque não se tem certeza. Não é não, na comprada, porque às vezes trabalhasse. Bom, eu fui mais longe ainda. Eu fui mais longe ainda. Eu pedi para o delegado de polícia se ele podia participar de uma reunião nossa para a noite. Tudo bem, sem problema. Aí ele foi na reunião, a Encarnação também foi e tudo mais. E lá mesmo está acabado já discutindo um pouco. Bom, depois que ele mencionou que foi levado o corpo de volta, ele foi filmado, o próprio delegado falou, tem um problema ético. Violenta com ele. Você imagina livre de imprensa. Se a imprensa souber, é uma vida de problema aqui agora. Que a polícia pegou um corpo humano, levou para a ilha, deixou lá um tempão, 2 dias, para fazer filmagem. Isso é um prato cheio, né, até agora. Então, olha, esse tipo de coisa, ele falou, toma cuidado que isso é publicado, porque isso aí envolve uma ética, envolve a polícia vai falar que não, porque não ser louco de dizer que fizeram isso, porque não trata a imprensa aí, vai ser um prato cheio para botar uma imagem negativa para a polícia. Bom, ela voltou a conversar depois com o promotor público e com a pessoa que está em poder do filme hoje. Conclusão, o promotor acabou confessando, falando que realmente foi feito na filmagem. Mas foi feito num cachorro morto. Pegaram um cachorro, botaram na ilha, um cachorro morto, e foi filmado os ratinhos comendo o cadáver do cachorro, né, o corpo do cachorro, e também entrando lá pelo lado do cachorro, tudo correndo por dentro. É lógico, o cara não vai falar, não vai ser louco de falar que levaram de volta o corpo humano lá, o corpo do cara. Falaram que realmente houve essa filmagem, que foi feito um cachorro. Bom, para minha surpresa, que eu acabei ficando mais chateado com a Encarnação, era nesse congresso, eu não assistia, eu estava aqui em São Paulo, eu fui só no sábado para lá, né? O congresso foi só na quinta, ela apresentou o trabalho dela na quinta, na sexta, fiquei sabendo posteriormente. E tanto ela como o Rubens Góes fizeram uma espécie de chacota em cima disso. É, estão querendo isso que me falaram. Estão querendo destruir o cara da Guarapiranga, dizendo que não é descobridor. Inventaram até um ratinho inteligente que faz buraquinho redondinho e come por dentro. Levaram pela acusação. Tanto o Rubens Góes como a Encarnação.